Como você viu aí na nossa chamadinha, né, dos assuntos que a gente vai falar hoje aqui no programa, um deles é pra você, homem que está assistindo o SBT e você. Hoje nós vamos te dar um puxão de orelha. Ou melhor, nós vamos te dar dicas de como se cuidar. Porque ninguém toca no assunto, mas quem que compra a sua cueca? É você que compra a sua cueca? É sua mulher que compra a sua cueca? Você sabia que existe um tipo certo de cueca para você usar? Para não machucar, para não apertar, para não esquentar, para não deixar feridinhas, né, com esse calor aqui, né, assaduras. Eu vou conversar com o doutor Carlos Cury, que é urologista, e vai explicar para a gente tudo isso. Tudo bom, doutor? Tudo bom. Seja muito bem-vindo. Obrigado pelo convite. Obrigada. Estamos eu. Aí à disposição. Gosta de carnaval, doutor? Mais ou menos. Mais ou menos? Gosta para descansar? Na época da juventude, sim. Agora já estabilizado, ah, a gente já assiste pela televisão. Isso mesmo, quietinho no sofá, bem confortável. Eu também tô com o senhor, viu? É isso aí. Bom, isso que eu falei agora dos homens, doutor, eu acho um assunto importante para a gente falar, porque os homens estão se cuidando cada vez mais, graças a Deus, né? Os estudos indicam tanto a prevenção das doenças quanto também na estética, né? Sim. Eles estão mais vaidosos. Ontem a gente fez um programa de cabelos longos, homem de cabelo comprido. Agora, tem homem que às vezes não se cuida muito, né, na região genital. Ele usa uma calça apertada, ele usa uma cueca errada, menor, maior, ou não usa cueca. Então eu queria saber que cuidados o homem deve ter além da estética e também dos exames que são importantíssimos. Olha, a genitália, assim como a axila e os pés, boca, é onde tem a maior concentração de bactérias. Pra você ter uma ideia, para cada centímetro cúbico nessas regiões, existem 2 milhões de bactérias. Então, quando a gente fala, olha, o nosso organismo tem 10 trilhões de células, mas 100 trilhões de bactérias, nós temos 10 bactérias para cada célula. É muita bactéria. É, porque o nosso organismo, ele depende também das bactérias, né? E por isso que quando a gente morre, tem que enterrar em 24 horas, porque senão as nossas próprias bactérias que vão comer a gente. Entendi. É, o comprometimento... Fecha logo, ninguém vê lá. Exatamente. E as bactérias, elas se alimentam, então, do suor e das glândulas, porque nós temos, na região genital, dois tipos de glândulas. As glândulas sudoríparas, que dão, que é o suor, né? Suor. E as glândulas sebáceas, que é um sebo. Em princípio, é um líquido leitoso. Acontece que as bactérias se alimentam desse material. E esse material mal cuidado, através, como você está falando aí, de cuecas muito apertadas, cuecas de material sintético, cuecas que fazem um tipo de um fechamento, uma oclusão, abafa, né? Onde não há uma ventilação, elas se multiplicam muito rapidamente devido à temperatura. Tá. Por isso que dá assadura, doutor? Sim, não tenha dúvida. A bactéria, o período de crescimento dela, para você ter uma ideia, como ela é violenta, encontrando um ambiente propício para desenvolver, uma bactéria se multiplica a cada 15 minutos. Meu Deus! É rapidinho. E agora, não é todo homem que consegue ver isso, né? Como que ele vai saber, doutor, se ele está realmente com essa região abafada ou não, se ele está usando tudo em ordem? Quando essas bactérias se proliferam, por exemplo, o que acontece? Mau cheiro. Quando você encontra uma pessoa nessas condições e que ela mesmo percebe que tem alguma coisa errada. Quando ela vai utilizar para urinar e tal, vê aquele mau cheiro. É um cheiro diferente do cheiro de suor e da urina. Sim, não tenha dúvida. Então, ela percebe que ali tem alguma coisa errada, que as bactérias estão se multiplicando, que as bactérias estão concentradas. Então, o que a gente recomenda? Essas áreas íntimas, não estou falando só do homem, não, mulher também, o ideal não é usar tecido de material sintético. Tá. O tecido correto é o algodão. O algodão, porque ele transpira. E, ó, depois no outro bloco eu vou conversar com o doutor e vou mostrar aqui diversos tipos de cueca. Eu quero que você em casa vai lá na sua gaveta, pega as suas cuecas, dá uma olhada como é que tá. Essas que não forem de algodão, ó, já dispensa, deixa só de algodão. E eu vou mostrar aqui, o doutor vai falar se algum dos modelos, né, fica realmente, prejudica mais do que outros, né? Tem aquele boxer, tem aquele outro que é mais cueca mais cavadinha, não é verdade? Se pode causar algum problema, a gente já vai falar sobre isso também. E
importante isso, né, doutor? Que não é só para homem, mulher também, né? Porque nós, mulheres, a gente tem uma variedade enorme de calcinhas para serem usadas, né? E diversos modelos também. Tudo que for sintético, então, é bom deixar para lá. Sem dúvida, ainda mais a mulher que gosta de calça apertada, aquilo não ventila, né? Tá. Então, na hora que ela tira o material, fica aquele cheiro de material em decomposição. Sim. Ah, essa meu Deus que é verdade, né? Que horror, né? A caatinga danada, né, doutor? Pra gente falar em português bem claro. Já volto aqui pra gente continuar nosso bate-papo. Doutor tá aqui comigo e ele tá falando sobre as cuecas apertadas e sobre os cuidados que os homens devem ter, né, com a região, com a área íntima. Dr. Carlos Cury é urologista, ele já explicou um pouquinho a respeito no primeiro bloco sobre o abafamento, sobre o calor, né, o que, que pode gerar, o acúmulo de bactérias e tudo mais. No intervalo, doutor, eu pedi pro pessoal lá em casa pegar as cuecas nas gavetas pra gente mostrar que cueca que é a mais legal para você usar. Ele já falou que o que mais importa são as cuecas serem de algodão, né, doutor, para ter essa transpiração. Agora, e o modelo, ela também influencia o tamanho também? Porque às vezes o cara é magrinho, de repente ele tá gordinho, ele não troca o tamanho da cueca. É, quanto mais apertada a cueca, pior para o desenvolvimento da espermatogênese. Isso certo. Que é importante. Ah. Então, se você abafa, a temperatura aumenta. Uhum. A temperatura aumenta é contra a produção de espermatozoide. Eu vou explicar. Todos os mamíferos têm os testículos fora do abdômen. Por que isso? Porque o testículo fora do abdômen, ele tem uma temperatura de 1 a 2 graus a menos que é dentro do abdômen. Geladeirinha ali, um frigobarzinho. A temperatura do nosso corpo é 36 graus e meio. A do testículo varia de 34 a 35. A produção de espermatozoide depende da temperatura. Se o testículo não descer, ele não vai produzir espermatozoide, o indivíduo vai ser infértil. Então, se ele tiver com uma cueca muito apertada? Ele vai levar o testículo junto com a temperatura do corpo. Entendi. Prejudica a espermatogênese. Olá, gente. Então, pode ficar estéril? Pode chegar a esse ponto? Pode. Tanto é que quando as crianças nascem com o testículo fora da bolsa escrotal, tem que operar até 2 anos de idade, porque compromete a espermatogênese, mesmo no futuro. Entendi. E ó, vamos analisar as cuequitas agora? A gente separou algumas fotos aí das principais, das mais usadas, do que a gente vê nos comerciais aí, e o doutor vai dar a opinião dele. Pode colocar a primeira aí no ar, ó. Essa primeira parece que ela tem a cintura bem alta, doutor, tá vendo? Ela pega lá quase no umbigo e ela tem a lateral também bem larguinha, parece ser confortável. Sim, o ideal de uma cueca, ela tem que ser confortável na região da genitália. Certo. Entendeu? Não vai depender muito do tamanho para cima. Então, eu recomendaria uma que fosse menor. Tá. Menor e mais folgada na região do escroto e do pênis. Vamos ver, pode passar. Vamos ver esses outros modelos. Vamos ver se a gente chega lá nesse daí. Essa daí é praticamente igual ao que você falou, igual, mas parece que ela é mais igual. Folgada ali, né? Sim, mas ela é mais baixa. Ela comprime. Comprime você vê também que ela leva ainda. O testículo para a bolsa. Olha, ela então... leva o testículo para o abdômen, né? Caramba, a gente olhando assim parece que está correta, né? E não está, então. Pode mudar? Essa outra é uma bem pequenininha, ó. Certo. Essa aí... Eu não... Tem cara de adolescente essa. Eu não aprovo a cor. Tá. A cor é importante. Por quê? É mesmo? A cor é importante, porque é o seguinte. Cuecas escuras absorvem muito calor. E não refletem. Certo. Cuecas claras, então o ideal é cueca branca, que reflete todo o calor. O calor, a luminosidade, né? Então o ideal é uma cueca branca. Isso. Tá. Tanto no homem, como algodão calcinha branca. E branca, muito bem. Tem mais, quer ver? Tem mais foto. Como é que é a sua cueca? Você não tá mandando o seu WhatsApp pra cá. Manda o WhatsApp, essa eu quero é saber semelhante. Da sua cueca hoje. Essa é bem semelhante, né? Semelhante, essa é bem comum também. É. Tá, a cor tá melhorzinha porque ela é branquinha, é azul, a cor tá certa. É azul. Tá, é azul? Essa é azul. É, acho que é azulzinha, o ideal, né? É a branquinha, tá. Pode passar? Opa! E essa aí, doutor? Essa daí é bem cavada, é uma tirinha do lado. Essa daí eu acho que é mais pra um show, né, doutor? Isso eu acho que é. É pra de vez em quando? Quer fazer uma graça? Não, Eu não recomendo, eu não tenho perfil masculino. E essa daí é bem utilizada, boxer, as boxers. Né? As cuecas boxer, desde que tenham ventilador, essas são mais adequadas, porque
elas não comprimem a região inguinal. Você vê que a compressão dela é mais nas pernas, né? Uhum. As outras que, por exemplo, a slip e a sunga, ela comprime a região, então ela prejudica mais. Entendi. Agora, de todas essas, teve uma que a gente não vai mostrar, mas o doutor vai falar que é a ideal, que é a antiga samba canção, que é a soltinha. É soltinha, porque a ventilação ocorre, né? É tipo um shortinho. Sem dúvida. Você tem que, por exemplo, você vai no dermatologista, você está com problema nos pés, uhum. você tira o sapato, está com mau cheiro, etc. Uhum. Ou com tênis abafado. O que o dermatologista vai falar para você? Primeira coisa. Ventila esse pé. Ventila esse pé. Anda com uma sandália nesse período. Por quê? Para ventilar, para deixar seco. Tá. Então, o ideal, o indivíduo estando na sua casa, ele pôr um samba canção para ventilar essa área e ficar arejada. Uhum. Né? Porque essa ventilação, então, facilita em muito a circulação sanguínea, a temperatura do testículo uhum. e as condições de higiene que são importantes na região da genitália. E tem uma pergunta, doutor, que chegou pra gente, é da Emília, de Presidente Prudente. Um beijo pra você, Emília. Mira, meu marido é gordinho e ele só gosta de usar cueca box. Entre as pernas dele, assam muito. Pode ser por causa da cueca? Você acha que é que o marido da Emília tá acontecendo isso? Não, um beijo, Emília. Às vezes, nas pessoas obesas, há muito atrito, né? Uhum. Da parte de obesidade. Então, cria um ambiente para desenvolvimento de bactérias, né? Uhum. Então, o ideal é emagrecer. Tá. Né? Mas, do ponto de vista de cueca, o ideal para ele é usar um samba canção. Uma samba canção soltinha. Então, muito bem. Eu vou mudar de assunto um pouquinho e já volto já, tá, doutor? Porque, ó, pelo que o doutor falou, você viu só. Você já viu, né, aquela história que o vô falava? Vamos criar o bicho solto? O vovô estava certo. Tanto na samba canção, quanto criar o neném solto. Vamos continuar falando aqui da saúde dos homens. Cueca apertada faz mal, sim, senhor. Vamos lá. Vamos viver livres. Doutor, pode ficar sem cueca? Totalmente sem cueca ou é bom também dar uma protegidinha? Não, sem cueca não dá. Não pode. Não pode, porque você andando sem cueca, principalmente o homem, no caso, quando ele termina de urinar, uhum. o homem, fica uma parte da uretra sem controle miccional. Então, ela fica cheia de urina. Uhum. Então, as últimas gotas, existe até a fala, né, convencional, as últimas gotas são da cueca. Tá. Então a cueca tem que absorver essas, senão você vai ter que ficar trocando vai sujar a calça. Então, né? O homem, ele acaba tendo uma incontinência, uhum. porque o homem, quando ele termina de urinar, ele não pode sair rápido do vaso sanitário. Tá. Ele tem que esperar pela gravidade, porque o controle da urina fica muito próximo da bexiga. Ah, então todo aquele outro todo espaço aquele que sobra... Todo aquele espaço, às vezes 20 centímetros, fica cheio. De urina. E sem controle. Aquilo tem que descer pela gravidade, ou você tem que fazer que nem uma pasta de dente, uhum. quando está no final, você espreme ela até certo. Chegar na boca. Então, você teria que colocar o dedo na região do períneo e trazer toda essa urina... Para poder sair. Para sair. Se você sair rápido do banheiro, vai tudo para a calça. Olha só, então tem que ter a cueca ali por uma questão de higiene, segurar, né? Doutor, e quanto aos pelos da região genitália dos homens, né? Genitália dos homens. Tem muito homem que não cuida dos pelinhos. Os pelos, eles também podem trazer algum problema, encravar ou até trazer esse superaquecimento? Como que é feita essa higiene adequada? Os pelos, eles ajudam a transpiração. Tá. Porque, por exemplo, em toda a extensão do nosso corpo... Nós temos as glândulas sudoríparas. Essas regulam a temperatura do nosso corpo, né? Uhum. As glândulas de uma maneira geral. Agora, nos pelos é que sai um outro tipo de glândula. Tá. Então, esse outro tipo de glândula também é importante para a saúde da pele, uhum. né? Então, o ideal mesmo é você cuidar bem... desses pelos. Tem que né? ficar, tem que ter uma higiene correta, sim, né, doutor? Tendo um uma higiene correta, tá tudo certo. É. Eu já ouvi dizer também que homens que usam um notebook no colo, né, tá no sofá, ou às vezes vai na cama, alguma coisa assim, põe o notebook no colo, aquele calor, né, da ventoinha ali do notebook,
Pode ser prejudicial, doutor, ou com pouco tempo não tem problema? Nós falamos em calor quando é permanente. Tá. Por exemplo, o sujeito trabalha numa padaria, uhum, onde o tempo todo, ou lá na produção de tijolo artesanal, tá, né? Altas temperaturas. Alta assim, temperatura, né, contínua, isso prejudica. Agora, o uso eventual, uhum, de um celular aqui ou de um notebook é uma temperatura passageira, isso não vai comprometer. Não, não. Pode deixar. Não. Ele não pode ficar, por exemplo, com uma cueca apertada durante muito tempo, uhum, que, como nós comentamos, esse testículo se aproxima muito da região mais quente, uhum, e pode prejudicar, então, a produção de espermatozoide. Uhum. Entendi. E, doutor, uma pergunta que eu acho que também é importante. A gente sempre fala aqui dos exames, né? Que você tem que fazer o exame de próstata para você se cuidar e tudo mais. É, a gente sempre fala sobre isso, mas na urologia em geral, com que idade um rapaz, um adolescente ou talvez até uma criança, não sei, deva passar no urologista pela primeira vez para ver se está tudo certo, até com todas essas, isso que você falou, né? Se desceu tudo direitinho, está tudo no lugar... Tem que ter essa análise? Eu vou falar mais uma coisa que é importante, que não foi comentada aqui. Uhum. O pênis tem um lugar que precisa de uma higiene mais adequada, uhum, que é a região do prepúcio. Certo. Então, geralmente, o menino ele tem um excesso de prepúcio. A higiene ali é perigosa. Tá. Porque o indivíduo tem que, ao tomar banho, arregaçar aquela prepúcio... Pelinha. Excursionar aquele prepúcio e limpar bem a glande. Tá. Ali também é produzido um tipo de glândula, chama as glândulas de Tyson, que produz um material pastoso, que muita criança, muito adulto ou até idoso, que quando, uhum, para de ter uma atividade sexual, nunca mais limpa. Tá. Pelo e quando Deus. você, às vezes... Pela própria limitação, sim, física. Sim, sim. E quando você vai fazer nesse prepúcio, excursiona, tem um verdadeiro queijo em volta daquele. Aquele acúmulo que nós chamamos de esmegma, né? Uhum. Então, essa higiene isso desde a infância... Isso acontece com a criança, então, né? Então, o que nós devemos recomendar? Para toda criança, as mães ficarem em cima, em relação ao prepúcio, tem que, na hora do banho, excursionar o prepúcio para trás, lavar bem essa certo. Região, porque a produção dessas glândulas é diária, uh-huh, durante 24 tem. Horas. Se não tirar, vai juntar. Agora, mesmo. Quanto o exame preventivo, o exame preventivo da próstata, segundo recomendação da Sociedade Brasileira de Urologia, hoje, as pessoas brancas que não têm na família nenhum tipo de câncer relacionado com a próstata, é aos 50 anos de idade. Uhum. E as pessoas de afrodescendentes têm que começar a fazer o exame a partir dos 45 anos de uhum. idade. Se tiver algum na família, um irmão, um pai, um tio que tenha o problema, aí você antecipa para a pessoa branca, de raça branca, aos 45 e os afrodescendentes para 40. E o adolescente, ele precisa passar no urologista não. ou ele não precisa? Não. O adolescente, se ele tiver algum problema. Só se tiver algum problema. Se ele souber... Ele não precisa passar para fazer uma checagem anual, nada. Se tiver tudo ok, tá tudo ok. É, agora, se ele tiver um intercurso sexual com pessoas suspeitas, uhum. aí ele tem que procurar o urologista... devido às doenças sexualmente transmissíveis. Importantíssimo que a gente vai falar disso na segunda-feira, sabia? Fazer um programa só dessas doenças, porque realmente o carnaval está aí, não é só no carnaval não, é o tempo todo, né? A gente tem que cuidar muito bem disso. Ok, doutor, quero te agradecer pela presença, o programa ainda não acabou, pode ficar aqui com a gente vai falar mais de marmita, vai curtir mais uma marchinha aí, mas muito obrigada, viu, pelas informações.